Se a gente tinha um índice de presença em sala de aula de 80% antes da pandemia, esse índice subiu para 85% no pós-pandemia. A Parque, ela começa a surgir em 96, quando eu voltei dos Estados Unidos e comecei, me ingressei no mundo do idioma, né? Comecei a ensinar inglês como segunda língua. E, a partir daí, existiu uma percepção de que o brasileiro estudava idiomas, mas não aprendia a falar. Eu sou economista, né, por formação, e professor por vocação. Então, sempre entendi que nesse ambiente me dava relativamente bem. No ambiente de negócios, eu tenho o meu sócio, Paulo Arruda, né, que é um cara que tinha já vasta experiência com grandes organizações. Ele era um consultor de negócios para várias organizações multinacionais, e ele trazia com ele essa experiência de como construir uma empresa de grande porte. A gente começa em 98 a desenvolver um produto. Eu já prestava serviço para o mercado corporativo de idiomas desde 96, mas ainda sem um produto desenhado de fato e diferente que pudesse responder essas necessidades. Então, a grande vantagem nossa foi que nós começamos a entender melhor o que o cliente sentia, o que ele pensava sobre a experiência que ele tinha dentro de sala de aula, né? Então, nós não construímos o produto de dentro para fora, foi de fora para dentro, a partir do cliente. Em 2000, a gente entendeu que a gente tinha um produto vencedor e formatamos o modelo de negócios para que ele pudesse se expandir através do franchising, né? Então, já em outubro de 2000, a gente lança o franchising. Hoje, nós temos 73 unidades em operação, 102 comercializadas, né, que vão ser inauguradas nesse próximo ano. Então, já são 8 anos na Parque. Antes disso, eu trabalhei em empresas multinacionais, como executivo de empresa multinacional. E quando eu decidi empreender, eu escolhi a área de educação, porque eu entendo que a educação tem um poder de transformação das pessoas, né? E eu escolhi idiomas, porque eu entendo que o mercado de idiomas ainda tem muito a crescer no Brasil. A gente teve uma migração muito rápida para o modelo online, né? Até antes da pandemia, a gente nunca dava aula online, somente aulas presenciais. Mas parece que, de uma certa forma, a gente já vinha se preparando para isso. A gente não deixou de dar nenhuma aula aqui. A partir do momento que a gente fechou a escola física, a gente já passou a dar aulas online e demos continuidade sem nenhum problema. Em uma semana, nós estávamos todos ministrando aulas naturalmente, com o mesmo nível de qualidade que a gente tem presencial, a gente estava ministrando aulas através do ambiente online. Hoje a gente já tem alguma operação fora do Brasil também, mas nesse sentido a gente só opera fornecendo o produto em si e não um modelo de negócios completo, como é o caso do franchising no Brasil, porque aqui a gente fornece tudo, né? Desde o início ao fim, todo o mapa de sucesso para o franqueado, para que ele possa operar em um nível de excelência. Meu nome é Eduardo Pacheco, sou cofundador da rede Parque Idiomas Franchising, e essa é a nossa história.